É, mas ninguém planta no meio, não te preocupes. No B? Sim. É um bocado estúpido, vai ser flanqueado dos dois lados. Aí. Tá aqui. Podes curar, tá a andar e o caralho. Pega no... Agora vai pegar aí no spike. Pega no spike aí, aí. Agora vai para o C, que ele tem o C com ele. Ele ganhou o C. Yeah. Tá aqui no C, tá? Uma vai para o C. Depois dessa smoke. Uma smoke com pele. Vai para aí, rapaz. Bomba, mano. Olha, já ouvi, estou pele. Aí à direita. Ui, está para essa parede. Dá para matar a topeira? Não. Só com habilidades. Se não tu vias a topeira. Tu tens uma que tipo, manda tipo um raio de choque. É o ulti dele. Ora bem, já matei 3. O que interessa é que estou a jogar Totil agora. Ah, estás a jogar bem, sim senhor. Eu disse, vou ser o próprio player disto. Vou largar o CS e vou vir para aqui. Então aqui mato, no CS não mato. Aqui mato. Tá mais lagado. E eu aqui mato, lá não. Ei, fuck. Mataram, de pistola mataram-me, eu tava com arma, mano, que burro. Tava da capa, mano. You fought well. Remove. Enemy spotted. Deve estar a soro. One enemy remaining. Toxin screen down. Ei, a Viper é fixe. Fui, matei mais 3, só está bom. Acho que estou a jogar fixe. Tens que ir. Ei, fuck, cuidado com isso. Fight! Fight? Tem ali a câmera. Tá um site. Um à esquerda do site. Cura-me, topeta. Viu para cima. Cura-me, topeta. No charges left. Enemy spotted. Oh mano! Não morre aquele filho. One enemy remaining. Bem. Coffin. Time to bury them. Podes pedir a W, eu não sei como é que tu pedes, mas podes pedir. Vais lá e carregas no botão direito, acho que eu. Estás a dar o bopim, não sabia que tinha dinheiro. Here. Keep them cornered. Joke's over! You're dead! Já me viram, tá um site. Tá pegado, acho eu. Eu podia ver, podia aparecer. Ah, apareci no nome, ao menos, estava. Eu sei.
desculpa. Quem apanhou o pai? Quem deixou ali o pai que lá atrás? Olá. Eu que deixei. Headshot. Enemy spotted. One enemy remaining. Boa. Vou lá estar free. Quem é que tem o pai? És tu, Vitor? Estás pelo meio. Ai, está shot de automática. A menos 117, o último. E ó, Papi, estás a plantar onde? Oh, mano, então o gajo que estava no A. No ano. Shotgun automática, tenham cuidado. Protege aí, é isso. Aqui smokeado. Okay. Eu vi que ele matou o Hugo no outro lado e vim para aqui. Deste bem. I have extra money if anyone needs. Este mapa é mais complicado. Yeah. Tem três, já me deu um caso. Aparece, aqui aparece alguém à esquerda ou ao redor nítido? Light him up! Cuidado, site. Foda-se que timing, tinha olhado, foda-se, não vi ninguém. Tá lá, vizinho ali? É, tá no long, já. Eu não sei onde é que é o long ainda. Foda-se. Calma. Já, esquerda. Tá meio, acho eu. Acho que é meio. Oh, tenho que ser. Last player standing. Ah, já não tenho que ser. Get out of my way! 30 seconds left. Buscar a bomba, filho. Quem é que largou a bomba? Morreu-se, caralho. Eu não fui. Andar e fazer o bomba. Ah, legal. Não sou eu. Ih, vai usar o ulti. É o Radonich? É. Meu Deus. Nice play, my friend. A jogar da capa para aprender, mano. Aqui é assim, o spray é funciona assim, as 6 primeiras balas vão com uma capa normal, mas depois é aleatório. Vai, é ganda randamada. Estás a querer dizer que vai tudo para o caralho. Exato. Pode vir da esquerda ou só da direita? Só vem da direita. E é lá ao fundo. Depois tu vão ter uma granada. Eu ia mandar o mil cenas. Mas podes mandar, eu vou mandar uma granada tóxica. Olha, já vem um tiro à cabeça. Está à esquerda. Eu não sei. Exato, mas deve ter passado. Ei. Ei. Onde? Está à direita, mano. Não abri ninguém à esquerda, mas... Pois. Há um à esquerda e um à direita. O A está clear. Nowhere to run! Cuidado com isso. Cuidado com isso! Onde é que eles estão? Onde é que eles estão? Ah, caralho. Isto, como é que eu consigo fugir a isto? Tens tipo... Mas isso que é vermelho. Boa sorte, ok. I don't know what the fuck you're doing, Mais ou menos, yeah. Just go B and C. 30 seconds left. And you fucking go A. Ó, tô peira! Sim.
O Pisca está a perguntar porque é que tens um vídeo no YouTube a dizer. Pergunta ao topeiro porque é que tem um vídeo a dizer Deagle afinada e não mata um gajo de Deagle. Houve uma ronda que eu só matei Deagle e dei duas cautas. 10 seconds left. Rui, C. Dois. Aí. Deixa-me atrás de ti, à direita. Estava ali. Pronto, sai. Foi tarde demais. Não, eu não tinha a bomba. Eu estava aí pelas costas. Foda-se, esta mira também dele. Ali. Mira fodeu-se logo. Eu queria tirar a minha cena que está à volta da minha mira, mano. É nas finições. Tens que meter ou opacidade zero. Assim uma cena tipo. Amarela? Uns pontinhos. Não, uns pontinhos que eu não queria. Pontinho da sniper? Não. Mira normal. Pô, nem sempre logo um tiro na cabeça, até não é de lado. Fónix. Passo. Já à direita. Enemy spotted. Enemy down. Esmato melhor de pistola de arma normal. Ah, tá lá em cima. Ah, como é que eu morria? Estou a 2 vida. Ei, oh mano, foda-se. Não dá para ver quanto é que eu tiro ao gajo? Tá, parece de lado. Tá de lado. Pô, estou a 2, filho. Mais do alto gol. Não pode ter tá escudo ainda. One enemy remaining. Right to 30 seconds left. Estava a 2, era muito fodido. Era bom. Era bem. We got this. Qual é a melhor? A Phantom ou a Vandal? A Phantom é M4, a Vandal é a capa, mas a Phantom é mais fixe para. Aí ó, Lameira, vais ter que dropar alguém. Exato. É que tu tens 9000. Pede outra vez. Obrigado. Já tinha dado. E aqui é muito mal posto, não sei quem é esta. Aí, mano, está a puxar pelas costas, cuidado. Pela nossa base. Enemy spotted. Dois na janela. Tá. Estão dois na janela. What? Foda-se. Dois na janela, mano. Still got it. Open up the sky. Eu vi o gajo a rochear, então fiquei todo foda-se. Ninguém quer drop outra vez. Eu tenho guito. Não tenho, mano. Compra shield e vê o que é que queres. Pede, tens que agarrar na arma e pedir. Ao direito. Vida drop. Thanks. Ah, boa. Obrigado. Tip the balance in our favor. Tipo de palace? É pipa palace? Joke's over! You're dead! Tem o drone? Oh mano, e mata-me sempre com um tiro na cabeça, nem dispara. Olha, está a 2 de vida. A gaja de cura está a 2 de vida, mas já deve estar a mais. I'm not rushing, bro.
He just pushed all the rounds. O que é que está no chão? Para que serve? É para medir a velocidade da outra. Está aí um à esquerda. À esquerda não, direito. Oh mano, estava um site. Estava um site naquela parede de madeira. Vem. Foda-se, matei dois ali, moço. E o outro, foda-se, estava tudo ali. Foda-se. Vou matar para onde? Ei, que puta de smoke. Foda-se. Eu vou matar para o longo do básico, mais ou menos. Da nossa base. Peraí. É o ulti logo. Já tinha mandado dois ultis logo para ali para a cabeça. Vrim, vrim, furar todas as paredes. Peraí, não é? Ah, não era isso? Consegues furar a parede com isso? Consegues. Yeah, isso passa tudo. Sabia, mano. Olha o ninja defuse. Ah, achas que fez defuse? Não tinha tempo. Mas não te esqueças que aqui já... Aqui tens tipo um checkpoint a fazer defuse. Cortou-te as faquinhas, mano, então é do Rui. Quanto é que pagaste pelo bundle? Nem sei. Cuidado, Rui, um puxa, mas deixa-me ver se eu consigo picar, ele vai puxar com a certeza. Mano, eu estou aqui em cima. Eu consigo ter uma... Uma parede. Para o meio. Para não dar, tem... é tapada. Este gajo não consigo mandar para sítios tapados, tinha que ser a gajo. É, agora não vais puxar. Não vai puxar. Este está ali. Tá porra, está-me cheio. Não está ninguém longo? Não está aqui ninguém, não sei, não vemos ninguém. Olha a ganda puta. Calma-o. Por acaso foi engraçado, esta ronda que eu trouxe à WP, a gaja não puxou, que eu estava a olhar para lá à espera dela. Ficou ali à nossa espera. Oh mano, aí rushou um costas. Como não? Como é que eu vou lá? What the hell? What the fuck are you talking about? Push B and A. I'm not pushing B. They are two guys pushing C. I need to hold A. Before you can push. Mas com pizza também. O gajo morreu no white, ok, chato. O gajo morreu, foi logo por ali feito ali. Oh man. Ele está a dizer como é que joga. Oh, Ian. Sim. Estás comigo? Não. Deixa. Tá o gajinho, o Rodrigo, olha lá como é que chama. I got the spike. Eu estou a ver as portas, meio. Foda-se. Olha, mas... Oh, Rui, anda, oh, Rui, não, oh, Topeira, não, cuidado. Onde é que tu estás? Ei, tá aqui a galha das vacas, foda-se. Onde é que estás, papinho? Tô aqui. Tá onde, a bomba? No C? Yeah. Anda, Topeira, posso ir? Eu já estou. Estás? Estás no A, mano? Estou. Está ali, está short C, do outro lado da smoke. Posso passar por cima disto? Não dá. Shots. Quer dizer, não sei o que estás a falar. Então dizes que pode, dizes que ele pode e não sabes o que ele dá para lá. Não, eu disse que não. Eu One enemy remaining.
no canal. É alguma coisa. Está a vir. É da nossa equipe. Isto está para baixo. Quer estar da LP, pá? Quê? Quer estar da LP? Last round in the half. Last round in the half. Não consigo eu. Já comprei. Ok. Eyes up. Após drone. Enemy spotted. Message sent. Outro TC. Enemy spotted. Planta. Calma, tô aqui, tem aqui. Vou mandar ali para o longo, para ti, ouvir. É isso, foi. Tá, costas, Ruizinho. Ei, tá a janela 1, acho eu. Ei, Fone, que sou eu, que estou mais longe de tudo. Devagar, também, by the way. Good job, Viper. Era o último, a tentar matar o que estava nas costas, aparece-me na janela. E eu estava do outro lado do mapa a evitar que um gajo puxasse, que passou por toda a ronda toda a puxar. Aqui não compensa comprar arma, ou fim. É muito mais importante comprar habilidades. Pano de boneco, mas é como o TC, a barreira e o caralho, é a patrão. Tinha logo nos primeiros rounds para impedirem que eles deem push e o caralho, e os slows. Protect our homeland. Enemy spotted. Ninguém longo. Ninguém longo. Deixa aqui mesmo. Enemy spotted. Foda-se, mano, tá surdo, mano. Se é só bala, só precisa estar um, cara. Se tiver um aqui no mid e outro aqui no B. Train harder. E o Guina, estás com a mira de falta? É, não tenho tempo de trocar ainda. Eu prometi a mira igual a mim, olha, está aqui. Deve ser, põe aí, não sei, deve ser. Down you go. Ah lá, entra aí, avô. O gajo tá aqui um na smoke, aqui à frente. Tá ninguém existe, de certeza? Não sei se é isso aí. Acho que não. Tá aqui um. 30 seconds left. Este gajo aqui no meio. Vai para. Foda-se! Puta que te pariu, filha da grande da puta! Foda-se, caralho, mano! Fucking horse, man! 10 seconds left! Radonjic! Fuck you, Radonjic! Me deixa implantar? Aonde? Oh, sério, mano! No ar não é? Imba! One enemy remaining. You're so bad, my friend. Ih, estava a reclamar comigo. Joguem juntos. É no CIA. É no CIA, mano. Olha o tempo. Rush. Ajuda. Oh, sim. Faz. I will not die here. Fiquei a 51 de vida. Blasphemous. Oh.
tu não tens cenas para curar o pessoal, não curaste? Passaste por mim para 20 vezes, eu nem te digo, já sei que... Eu não estou habituado. Eu esqueci completamente. Eu não estou habituado a jogar com isto. Então na segunda, no próximo jogo deixa-me com isso. Oh mano, alguém tem que ir para mim, que neste caso é o Popin, que eu costumo jogar com ele. Ah pá, eu tomo a vitória e tenho este. E também... Eu ando a experimentar as flechas todas para ver o que coisa. E já... Não vale a pena estarem os dois no sítio. Eu tenho aqui o B e o mid só para mim. Como é que eu controlo o B e o mid só para mim? Eu não sei, mano. É o Radonich. Onde é que acho que eu vou? Eu vou para a toveira. É o Radonich, mano. Aqui, olha, vais para ali e vais para aqui para o B. Não, se vais para aqui, eu tenho que ir para aqui. Tu que acho que fica aí? Aí, aí, pá. Cuidado, estão a entrar aí já, acho eu. Ah, não, é o drone. Respeita, filha da puta, respeita, mas é o pai. Já vou. Eu vou matar ali no C, já. On target. Espera, não me curar. For you. Multiple enemies. Tu gays, tu gays. Here, here, here. Consigo. Sim, ele está a ser assim. Yeah, a bomba está para você. Yeah, eles vão chassear. One enemy remaining. Boa. Eu comecei há pouco tempo. Está para ser o outro. Boa. Bem. I will quench your eternal flames, Phoenix. Igual ao risinho aqui no meio. Pois é, assim que tem um gajo aqui que já joguei com ele a última vez e ele já tem a jogar tótil, tá vendo? E ele já sabe as táticas, tu parece um profissional, os gajos estão merda. Okay. You know queres fugir aqui desta? Tem aqui. Tem no A. Cuidado à direita. Hugo. Já tem à direita. Já tinha. Estava aqui um Widow. Cavalo, quem é que é este cavalo? Rado é o gajo, é o cavalo. Pô, da semana. Pô, que tá aqui outro. Estão aqui mais dois. Estão aqui mais dois. Ei, mano, tirei sem a ou. Spike planted. Tinhas aí Olameiras. Eu só não tirei vida a um, acho eu. Parece uma pendulenta, é isso? E é? Ixi, meu Deus! Foda-se, como é possível ter falhado isto? Também estava a andar para trás, fui pato. Agora? Ter parado. Need a drop. Need a drop. Need a drop. Quer tudo drop? Eu achei que não consigo comprar nada disso que vocês querem. Sim, eu só tenho mais 1900. Eu só tenho 1900. Eu peço drop e tenho dinheiro. Safety's off. Igual, matem as posições, bora Lameiras. Deixa-me jogar eu aqui no meio que dá mais jeito. Eu vou ter que ir, né? Não, já
Eu já estou a perceber, isto tem que se disparar devagarinho. Foda-se! Que é, mas ele não tirou na cabeça e eu no peito e não morreu, fi. Quando, Rizinho? Foda-se, está ali no. Cuidado com o caos, cuidado com o caos à direita. Espera, consegues me curar? Está a suar? Consigo. Está tudo no ar, vamos botar no ar já. Low AP. Opa, vamos ele parar para ele curar, eles têm que curar a andar, cara. Spike planted. Ele tem revive, se conseguir. Devagar. Tá, eles estão aí, se dá certo. Oh, tá aqui um colado, como é que não o apanhou? Porque não apanhou, estava fora do raio. Foda-se. So they got a cipher. Reloading. Eles vão comprar pesado, hein? Não achei ninguém. Anyone have funds to spare? Joke's over! You're dead! Não puxa. O drone já te viu, tá chudo. Oh mano, tava a suor. Oh. Ajuda, Rui! Tá um no long. One long. Foda-se, muito long. Oh caralho, mano. Foda-se, morri do gajo que fez. Anda, Hugo! Às vezes não compensa meter mira, eu mato melhor sem mira do que com mira. Mira mesmo pois só para pois ter é, luz. Pois é, pois é. O Zé está a escutar com sua fé. 110 e 395 a 1. 195 é impossível. Tá aqui, é aqui, é outgoing ou... É o outgoing, isso foi que tu gostaste. Eu te... Não, eu bebi 150 aqui. Pronto, então tá um assim. Eu tirei 51. Tiraste. Só com o meu SP e fiz isto. Então mandar smoke para depois usar isto. Oh my god, mano, you are horrible. Opa. Uma facada na cabeça. Meu Deus, que é horrível. Estou a usar smoke ali para depois usar aquilo para. Jesus. É que isto é onde eu preciso meter cérebro. Já tenho meu ult. Tem que conseguir chegar ao céu. Desistiu. Vais rolando, viu? Óbvia. Vou para aquele meio. Bem. Uma cena, não consigo ver nada. Fui localizar. Esmatilhada. Tá aqui, Rui? Tá no... Não, ele tava no meio atrás da porta, olha ali. Isso, boa. Outra. Mas isso. Outra. Para lá daqueles mestres, eles têm tempo para voltar. Tens que... Tô Pedro, onde é que andas? Estou aqui. Na janela. Spike planted. Costas aí atrás, à direita, aí parece um cavalo, aquele gajo, mano, Radonito. Nem sabe o que fazer. Eu fiquei a 33. Let come alive. Yeah.
Igual aos hits. Eu esta ronda joguei agora, pesado. Agora foram dois para o CF. Não me troca em posição, mano. É aquele gajo, mano. Aquele gajo deve ficar todo fodido. Ele está comigo. O gajo está comigo. Tem long. Acho eu. Está sozinho lá. Podem vir nas costas. Então lá. Pois é, mas eu vou por dentro de lá. One long. Tá aqui um. No wild eles não entram por aqui. Ah, meu Deus. Info. Tá no ar. Tá no ar. Nowhere to run! Pua, that's the time. Estava a entrar ainda. Não sei se volta para trás. Chegando as 3 rodas de merda que fiz, foda-se. 30 seconds left. Dois no centro, não sei por aqui, ó. Já estava aqui. Eu fico sem perceber. Olha, o meio completamente livre, jogo tudo. Oh, oh caralho, olha lá. YB, B, B. Last player. Ele disse-me ver, mano. 10 seconds left. Já não revives esse gajo, filho. Mais vale não reviver. Não, não. Calma, calma. Oh, mano, por outro. Por milésimos. Oh, mano, eu não te disse que ele está no. Estou de maluco, ele está no ar, maluco. Tá no... Se o gajo que mata do ar, mano. Yeah. Oh, tu pera, tens que reviver um gajo, mano. Eu não estou habituado a jogar com isto, nem sei jogar com isto. Ah, isso é preciso muito saber, caralho. Um é cura e a tua habilidade especial revive. Qual é a cena? Metes uma parede, metes um slow, foda-se, qual é a cena? Eu também é não estou habituado a jogar isto, mano. É a primeira vez que estou a jogar, mano. E já estou a entender mais. Usa as habilidades, caralho. Tens é que usar as habilidades. Pura, não é assim tão difícil usar habilidades, mano. É assim, na cima essa gaja é mais fácil isto todas. Os outros é habilidades ofensivas e o que é tudo. Isso é defensivo, é cura. Está tio amigo. Vês um amigo, está sem vida, cura. Aparece a barra em baixo de vida. O X, mas um gajo não são revives, pronto. Jogo's o X over. Não, eu é que tenho X, que eu, caralho. Já te viu. Oh mano, foda-se, tá soro, Ruizinho, tá soro. Enemy spotted. Isso já tá aqui, filho. Mano, um gajo mete a mira, parece que é pior, mano. Pois é, não mete nunca, raramente. Foda-se, tá no B. Ei, Phoenix. Dia mira, gajo. Ei, como é que eu sabe que aqui? Foda-se, tô. O gajo aqui a andar no guia pesado. Estão no meio. O gajo está ao meio. Oh. Oh. Ronda importante. Spike planted. Foi a. Está um no long, no mid. Está ali em África. Last player standing. Stupid mate. Não tenho tio. Estão aqui do baixo. É a pior arma de jogo. Eu também perco vida a saltar ali de cima. Cara. Olha só para. Eu vou dar eco, mano, senão. Tá bem. E aqui diz quanto é que tu vais dar na próxima ronda, no mínimo? É, pois diz. O quê? Diz, no, tipo, se abres o menu de vibe, por baixo, ao abrir o teu nome,
diz quanto é que vais ter no mínimo para a próxima ronda. Porquê que aqui diz network problem? Don't rush, bro. Just stay on the shake and wait. Long. E 11. 3 tiros, meu Deus. 165. Foda-se. Foda-se, mano. Como é que está a ver a localização? Eu já tinha destruído. Está 1 a 50. Dois long. Estavam dois long. E há um que está com a habilidade, com aquela das setas. Um dos long está a 50. Spike planted. Já está no cio. Bem. Vai para lá. Vai para a bomba. Direita. Oh, onde? Não conseguia mexer, mano. Estava quatro. Com. Quatro. O gajo deve ter posto alguma cena que eu não estava aquela merda mexer, na parede. Não estava conseguindo mexer. Ace. Ace. Olha um ace. Pois é. Ace com clutch. Só aqui matar as três. Aqueles dois chantatórios puderam-se logo no fim. Olha, com mira é muito, muito melhor, mano. Com mira não, sem mira, desculpa. Pois. Sem mira, sim. E aqui o que eu acho é que são muito os passos. Pois. É. Ou se o outro lado do mapa, se... O outro lado não, tu se quando corres, olha ali no minimapa, aparece uma bola à volta da tua cara. Isso é o barulho que tu fazes. Oh, foda-se, se vais vai para ali, vou para lá. Para... Há um gajo aqui, acho que foi. Multiple enemies. I am the hunter! Isto, dá-lhe. Bem. Já estou entendendo o jogo. Pô, sem mira é muito melhor, mano. Dá para controlar o spray. É como no CS. Quem joga bem CS, joga bem este jogo. E a dizer que eu jogo bem CS. Não, mas quem joga mesmo muito bem CS, a mira é quase igual. O primo do Vita só precisou de dois tempos para Jesus. E o pessoal que eu conheço, o pessoal que... Eu vi, ele transmitiu, eu vi. My friend. Go away, my friend. Enemy spotted. Bem. Oh, estou a ver, consegues-me curar? Estás no C ou no A? Eu estou no C. Sim. Então, se consegues recuar, estou a ver. Here. Go away, fast. Here is a... Estou aqui atrás. Estás a ver como sabes curar? Chama-me tu, estou sempre a curar. Ok. Calma, calma, olha o barulho. Está no ar. Está a plantar. Go rush. Spike planted. Vem, caralho. Bem. Mais uma ronda. Está a ser jogos, caralho. Eu acho que a equipa é que é. Ok, let's do this, guys. Ele está todo contente. Match point. Oh, look. They're desperate. Ei, alguém? O que é? Tu queres drop? Queres drop? Quero. Como é que eu faço? Toma drop, uma arma no chão.
não é assim. Tá uma arma no chão, Hugo. Eu peço e tu vais lá e dás-me direto para a minha mão. Yeah, não precisas de dropar e dropar o chão. Não, não. Go away, Maverick. É burro, mano. E este gajo lá? Long, tem long. Long. Enemy spotted. Dois long, acho. Não piquem. Don't peek, don't peek. Não piques que. E eles já não passam que eu estou aqui colado à parede. Eu não sei se a cena amarela é dos gajos ou é da equipe. É deles, tu é. As cenas amarelas que mandam. Isto não mandam, isso quer dizer que o gajo viu através da parede. É os gajos. Ui! Ah, foda-se. Aqui eu não sei o window. Não morre! Epá, estão no meio. Se é short, não sei se eles não dão ataque. 30 seconds left. Enemy down. É só apanhar a manga, é só apanhar a manga. Tá no 10 seconds left. One enemy remaining. No Bia? Direita, que é? Tu mandas a flash, maluco, aqui no Bia. Ah, não mandei flash? Mandaste a cena do Bia, era através das paredes. Estão os dois gajos aí no meio. Jesus, tens virar as cartas a ele. Eu não sabia que estavam lá, mano. Eu fiquei outra vez em segundo. Quando mandas aquilo, eras para o minimapa. Ai, aparece, eu pensei que só aparecia tipo. Boa vitória, mais uma.